O pessoal não é educado, não sabe respeitar a fila, porque muito lotado, aí a pessoa fica estressada. A lotação é horrível, né? É, os mau cheiro, né? Do buraco demais. É sujeira. Muita coisa ruim que existe no terminal. Ônibus lotados, espera e insegurança. Muitos usuários do transporte público da cidade enfrentam diariamente esses problemas. Motivados por reclamações desse tipo, vereadores da Câmara Municipal de Fortaleza resolveram vistoriar os 7 terminais fechados da capital cearense, que recebem por dia mais de 1 milhão de passageiros. Após todas as visitas, nós vamos emitir um relatório, levar para a comissão para que seja votada a aprovação ou não desse relatório. Se aprovado for, nós vamos remetê-lo ao Poder Executivo, porque a intenção da Câmara Municipal de Fortaleza, sob a presidência do vereador Salmito Filho, é que a Câmara vá de encontro ao povo, ouvir o povo das suas demandas. A iniciativa pretende avaliar as condições dos terminais e dos serviços ofertados à população. O presidente da Edufor, Antônio Ferreira, acompanhou a visita dos vereadores. Ele reconhece as limitações dos terminais e diz que a reforma dos espaços está sendo planejada pela gestão municipal. A prefeitura, ela tem projeto de reestruturação e reforma desse sistema, tanto do transporte como dos terminais. E a prova disso é que o prefeito de Fortaleza, Roberto Claus, já entregou o terminal do Antônio Bezerra, totalmente reformado e ampliado. A vistoria teve início no terminal da Parangaba, inaugurado em 1993. As infiltrações existentes no local, por exemplo, preocupam os permissionários. Muitos anos que há vazamentos daqui, a gente manda, pede, ele diz, vamos mandar para manutenção. E nessa brincadeira há anos. A acessibilidade precária do terminal também é motivo de queixas. Esse elevador, destinado a pessoas com deficiência, não funciona, o que dificulta a vida de cadeirantes como o André. Deve melhorar, né? Para melhorar essas coisas para a gente, que fica difícil. Já para o presidente dos sindiviários, os funcionários dos terminais precisam ter melhores condições de trabalho. Segundo ele, falta segurança e até água potável. Tivemos uma reunião ontem com o presidente, o Antônio Ferreira, que nos garantiu que a partir do dia 1º de maio volta a ser fornecida essa água para o trabalhador. Quanto à segurança, em dias de jogos, né, de clássicos, né, que nós temos na nossa cidade, há uma reclamação bastante por parte dos trabalhadores, pela falta de segurança. Após analisar cada um dos terminais, a Comissão de Desenvolvimento Urbano, Habilitação, Meio Ambiente e Transporte deve elaborar um relatório e enviá-lo ao Poder Executivo.